Tudo bem? Tô aqui para falar sobre linguagem do blues. Eu sempre defendo essa tese de que o blues é o estilo que pode ser aplicado em qualquer tipo de música. Se você estiver ouvindo Ozzy Osbourne, o heavy metal mais pesado, Slipknot, não interessa. O blues está ali. De alguma forma, em algum momento, alguém vai aplicar alguma intenção blues. Existem alguns guitarristas em que eu ficava pescando a intenção blues. Por exemplo, o próprio Alan Holdsworth, que tinha aquela técnica apuradíssima do legato e tal. Eu estudo, eu treino, eu pesquiso esse assunto e eu vou te falar, é muito difícil. Ainda assim, vez ou outra, tá lá a velha frasezinha de blues aplicada por Alan Holdsworth, Frank Gambale, Zakk Wylde, Slash, então, é bluseiro, Hendrix. Qualquer guitarrista que você pesquisar, você vai ver o cara tocando blues. Clapton é o próprio blues, B.B. King é bluesman. Tô falando de outros guitarristas de outros estilos que, de repente, aplicavam o blues e traziam essa intenção blues pro som. Quer ver uma prova disso? Se eu fizer uma escala maior e aplicar em qualquer música, você vai ter uma sonoridade clássica, normal, daquilo que é a escala. Por exemplo, uma escala de dó. Agora, se eu quiser dar um sentido mais blues para esta escala, eu começo a aplicar bends, slides. Então, o terceiro grau, essa coisa do blues ser uma mistura de tonalidades maiores com menores, você vem aqui o double stop. Por exemplo. Vou fazer uma escala de blues baseada num mixolídio e você vai ver como vai ficar dura e feia. Agora eu vou fazer bluesy. O que eu posso aproximar através de sexto grau, e esse é o segredo, a questão dos slides. Mesma escala sem bends, que não é feia. Pode ficar ainda mais incrível quando você aplica uma sonoridade, uma intenção blues. Ficaria um padrão de escala de rock feita no blues. Então o blues ele está presente em qualquer lugar. E se você quiser trazer essa linguagem para você, você precisa estudar blues, escutar blues, escutar guitarristas do blues. O próprio double stop, onde você junta duas notas, a gente acha que é simplesmente fazer. Não. O blues tem como sua essência o feeling. Claro, o feeling é enaltecido no blues, porque pela história do blues, o sentimento é o que rega a música. Não é? A perda, o sofrimento, a escravidão e outras coisas mais.
Mas existe muita técnica no blues. E quem diz que o blues não é técnica está errado. Porque um jeito certo de segurar, o simples fato de você não conseguir obter a mesma sonoridade que você tem tocando um blues de uma forma acadêmica, e sim tendo que colocar o dedo aqui e vibrar, o jeito certo de vibrar a corda, a pegada, o jeito de tocar o timbre, quantidade de timbre, tudo isso é técnica, que vai sendo apurado de acordo com o que você estuda, de acordo com o que você ouve, porque a gente é o que a gente ouve, e a gente aprimora aquilo que a gente ouve através de estudo, vai aplicando técnicas e outras coisas mais. Então, o que eu quero falar para você é que a intenção blues, a linguagem do blues pode ser incorporada em qualquer estilo, tá bom? Eu tenho um grupo de Telegram onde eu coloco esses assuntos quase todo dia, sempre tem uma dica, além de tudo que a gente posta nas redes sociais, eu coloco ali, então fica mais centralizado, a galera não se perde, e além disso eu ainda coloco algum material exclusivo para aquela galera que é a turma do Blues Insights do Telegram. Se você quiser fazer parte, vou deixar o link deste grupo e você só clica no link e já vai participar do grupo do Telegram com a gente, tá bom? Espero que você tenha gostado deste conteúdo, deixe o teu joinha, o teu curtir, ativa a notificação e deixa um comentário para ajudar no crescimento do canal aqui, tá bom? Deus abençoe e até a próxima. Tchau!